Confirma que o We Love Zona Sul é a melhor festa da Zona Sul. Até o momento é. Do momento até agora é a melhor festa. Concordo. E também disse que desde que a cerveja subiu, as mulheres já não querem pagar e os homens estão a fugir. É da mesma opinião. Não estamos aqui para depender de homens, infelizmente, né? Não é por mal e não queremos ferir sensibilidade. Todas que estão aqui somos dependentes de nós mesmas. É para uma mulher batalhadora sabe se pôr no seu lugar, né? Mas quando não é uma mulher batalhadora, vai se pôr em qualquer lugar. Não concordo com a mesma opinião. Tanto mulher como homem, todo mundo paga. Estamos gostando da festa. Muito obrigado para todo mundo que está presente pela festa. Agradeço muito e a festa está muito boa. Não é que a festa está tão boa, os pessoal estão bem comportados, graças a Deus que não há nenhuma confusão. Até os seguranças da festa também estão a se comportar bem. É só para ingerir. Qual foi a maior loucura que já cometeu por amor? Loucura. Esses tipos de coisa não se fala. Várias. Várias. Loucura por amor? Não, nunca cometi. Nunca amou? Amo, mas não cometo loucura. Algumas, todo mundo já cometeu alguma loucura por amor. Por amor! Isso não é bom, nem vamos falar aqui. Vamos magoar muita gente. Desculpa-me lá, Willi, por dizer isso. A Serafina está sempre parada, muito linda, está sempre no momento. Lhe mete bem consciente, porque eu estou a lhe deixar bem lindo. Depois vai me abandonar. Estamos juntos há mais de um ano. Ai meu Deus, Willi. Só que ninguém sabia disso. Independentemente de qualquer coisa, são um grande casal. Não fazem isso. Não, à minha frente não. À minha frente não, por favor. Ah, meu Deus. Ei, minha vida. Wilson Produções, estamos até essa hora porque ele é um bom organizador, é uma festa que não tem briga, não sai luta, conforme vocês acompanharam. E quem está aqui sabe, pode dizer. Mais uma vez, o projeto We Love Zona Sul foi concretizado. Felizmente, até 6 horas, não temos nenhum dissabor. Tudo a correr perfeitamente. Agradecemos à Polícia Nacional, a todos os moradores a nível de Angola, Luanda, Zona Sul, pelo contributo que têm feito para que Chico Wilson Produções torne-se uma marca com o projeto We Love Zona Sul. O que estão achando da organização? Olha, desta vez está melhor que a antepassada. Gostei muito, confesso que estou surpreendido pela positiva. Chico Wilson está de parabéns. Estamos juntos, muita força. E contamos que trabalhar mais vezes juntos. Foi uma recepção bastante calorosa e gostaríamos de voltar. Então, estamos com Chico Wilson, ele já sabe que pode contar conosco. E com a ajuda de todos aqueles que estão a acompanhar essa entrevista, vai ser possível chegarmos lá, porque hoje empregamos pessoas e com esse projeto, só para terem noção, o We Love Zona Sul emprega mais de 90 pessoas sem patrocínio. E temos fé que queremos empregar mais pessoas, porque o país em si vive aquele momento em que a empregabilidade está difícil para todos nós. E eu, como Chicuba e Chico Wilson Produções, o grupo todo no geral, prometemos contribuir para o bem-estar da cultura a nível nacional. Eu vou te dar! Eu vou te dar! Eu vou te dar! Eu vou te dar! Eu vou te dar!
O que é que tu tens a dizer para aqueles convidados que é a primeira vez e para aqueles que estão sempre contigo? Agradeço de coração, muito obrigado, apareçam mais vezes e prometemos que o próximo One Love Zona Sul vai ser melhor do que esta. TV Belas, um parceiro emergente do desporto angolano e não só. Você pode ser o próximo. Conheça os nossos serviços.